Hoje é o canal do Asuki. Hoje eu tô jogando Minecraft aqui. Pode jogar, pai. É, vamos ver. Dá meu pai pra jogar. Vamos ver, né? Que eu nunca joguei isso. Na verdade, eu sei onde eu tô aqui. Peraí, deixa eu ver.
Sai pra fora da casa. Vou sair, só vou sair. clicar aqui no, na porta. Ah, então, mas. Eu saí? Você só deu uns? Não, sai pra frente, é desse assim. Você não e bate como é que vai pra frente? Não. Pode ir pra frente, ó. Ah, eu tenho que clicar nesses pontinhos aqui? Ah, nos quadradinhos. Ah. E aqui, olha. Isso aqui tudo foi você que construiu? Aham. Oh. Só isso. Aí. E aí, moço, tudo bem? A mar e a natureza, não. E aí? Só construí a cidade. Pensando... Não! Ah, o que que eu fiz? Você tirou a vida do Aldeão. Tirei a vida dele? Mas eu só falei um oi. Gente do não, céu. Não, você clica nele, você bate nele. Não, eu cliquei no rosto dele. E essa não, você tirou muita vida dele, é a sua espada. E ela é encantada, não, não. Colocar aqui sem espada. É, então é isso aí. Eu não tava com a espada encantada, nem vi. E aquele bichão do lado de lá? Eu tô com medo daquilo, ó. Olha lá, ele entrou dentro d'água. Espera aqui, Deus. É um urso? O que que é aquilo? Espera, espera. Tá lá do outro lado. Ah, é aranha. Aranha? Você constrói esses animais também? Não. E como que uma aranha dentro d'água? Ela vai afogar. Nossa, que bicho feio. Pode matar ela? Pode. Me dá a espada. Isso, isso. Vai, vai. Ah, pronto, ganhamos pontos. Quantos pontos nós ganhamos? Não ganha ponto, não. Ganhamos ponto, não? Olha. Não. Então, vamos pra cá. Quer subir, pai? Vai voar. Voar? Olha, que legal, eu vou. Quer sair, se eu voltar o jogo? Ó, espera aí, deixa eu ensinar. Me ensina aí. Esse botão aqui. Que vai pra frente. E esse daqui. Ó, esse aqui. Trás, lado e outro lado. Tá bom, tá ótimo. Mas ó, esse aqui vai pra cima. Vai pra você voar. Sabe o que você faz? Você corre nesse botão e clica duas vezes aqui. Tá. Eu posso matar uma ovelha? Pode. Tô querendo comer carne. Pode, vai lá. Vamos pegar aqui. Olha, ela foge, tá? Ela não pegou de primeiro, não. E essa vaca ali? Que não é uma vaca? É, eu tô muito alto. Não tô conseguindo acertar ela. Tem que chegar mais perto. Chegue mais perto. Não. Fale ele mais me baixo. Derrube quando tá muito longe. Fale mais baixo. Aí. Ah, deu só aranha. Ah, tá só bom. Só deu aranha. Aí, acho que vai pro inventário esse botão ah, aqui. Ah, eu quero a vaquinha. Aí, viu? Eu paro, papai. Volta pro jogo. Você tirou uma espada encantada, pai. Não, não, eu tô querendo jogar, ué. Ó. Tá, pra que isso também, né? Espada de ferro. Pra que espada de ferro? Quem ia querer usar uma espada de ferro? Melhor encantada, né? Mata, não, né, não. Mata milhões de distância. Você jogou uma cobra ali? Não, querido. Você jogou outro linha. Negócio? É linha. Vai pegar... O que é isso? Gente do céu, o que é aquilo que você jogou? Pra pegar a vaca? Ué, ela caiu dentro d'água. Zogueirinha, baú e olho de aranha. Você viu que a vaca caiu dentro d'água? Ah, ela tá na beiradinha. Ah, doidona. Agora acabou de cair dentro d'água. E voltou de novo. Essa vaca, olha. Gente do céu. Essa vaca tá mais brava do que as vacas do vovô lá, ó. Hein? Olha. Ih. Ih. Porco. Pegamos a carne do porco. Vai, ó. Vai no caminho aqui. Caminha, tá? Caminha. É, eu tô precisando caminhar mesmo. Perder um pouco de barriga. Vamos lá. Vamos caminhar. Caminhar, vai, vai. Caminhar, eu sei. Caminha pra outra cidade. Isso aí e é uma cidade. E que animal que é esse aí? É o coelho. Eu não conheço essa espécie? Ah, é coelho. Não, então o coelho deixa ele. O coelho tá querendo só me mostrar o caminho. Somos amigos. Mas você vai ter que esse lugar das consertas também, pra você aprender a jogar. Amigos, amigos. Eu aprendi a ver as consertas. Mas eu tô aprendendo com você, ué. Você me ensina. É. Ó, vamos lá. E aí você ensina também as pessoas do canal, a Zuquia, né? Opa, oh, como que constrói esse... Que essa cidade foi você que construiu, né? Aham.
Isso aqui, vamos pra cá. Agora você pode construir também um altar, né? Um altar. O que é altar? Um altar de oração, de reza, né? De Jesus Cristo. Ah, tá, a igreja, né? É, pra Jesus Cristo. É. Eu esqueci de construir isso. Mas construir prédio, casa. Que talvez até tenha, eu não tô vendo. Mas talvez não, até tenha. Não, não tem não. Tem não? Eu não construí nunca, não. Eu esqueci dessa parte. É bom. Pai, construir. Você tá dentro de um lugar aí. Eu tô tentando sair. Pera aí. Esqueci de dar o nome desse lugar. Não, vai pra lá. Ah, pode andar pra frente. Não, frente. Não, tô indo pra frente. Tá, tá bom, tá bom, tá bom. Ok, pode soltar meu dedo. Isso, solta meu dedo. Isso, solta meu dedo. Isso. Solta meu dedo. Aprendemos a agarrar aí. Solta meu dedo. Já soltou meu dedo já, né? Vamos, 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 vamos. Ih, aqui esse bichão grande. É o Iron Mori, ele protege os aldeões, os zumbis, esqueleto, aranha. Ah, tá. Ainda bem que ele tá protegendo aqui. Protegendo todo mundo. E ele é de ferro. Feito de ferro tem vida. Ainda bem que nós temos. Ah, aqui. Vou te ensinar como fazer. Oh. Onde que eu cheguei aqui? Peraí, peraí, peraí. Acho que eu vou dormir um não, sono. Não, dentro de casa não. Vou fazer dentro de casa não. Eu vou dormir um sono. Peraí, vou dormir um soninho. Ah, vou dormir um soninho. Vou pegar, vou ler um livro. Peraí que eu vou ler um livro. Não, só pra encantar a espada, seu. Encanta a espada. Aí onde que eu cantei as minhas espadas? Encantar a espada. O que mais eu posso fazer aqui? Posso construir um aeroporto. Mas eu não posso nem dormir, não? O que, que é? Tira esses livros pra me dormir, não? Não. Então tá. Vou sair Parece então. Que... Eu quero nadar um pouco. Vou nadar, vou nadar, vou nadar. Espera, tem uma que piscina. Por que esse cara entrou aqui? Eu não chamei ninguém aqui. Tem uma piscina por cara aqui. Cara doidão. Tem uma piscina. Aí, eu quero nadar. Vou dar um mergulho. Um mergulho. E agora o que eu faço? Ai, ai, ai. Tá bom, aqui tá gostoso. Vou Hello! Oi! Olha aí, faz aí. Ih, você tá voando! Tô nadando. Mas, ó, também dá aqui, ó, no frente. Ih, tá anoitecendo. Eu sou isso aqui. Vou te ensinar como faz o Iron Body agora. Tem que chegar aqui. Ensina aí como é que faz os negócios. Pegar o ferro. E... Iron Body? Como é que é o nome? Iron Body. Ah. Sabe, abóbora também. Aham. Aqui, ó. O que eu faço? Aqui, ó. Ó, coloco um, dois blocos. Que eu coloco outro aqui. E outro aqui. Então eu vou colocar na frente, sim. A abóbora aqui. Pum, viu? Virou uma aeromora. Ih, vai vir o zumbi esqueleto. E agora eu vou ter que dormir. Vamos pra dentro, tá de noite. Melhor a gente se proteger. Não, mas aqui tem vida, não é criativo. Zumbi não pega gente, não. Só vou levantar na cama na hora que clarear. Pronto. Senão eu ia levantar de madrugada, né? Né. Não, o sol tá quentão. Não é mesmo. Hoje o sol tá bom, tá? Hoje o sol tá muito bom. Lá, lá, lá.
Deixa eu ver, vou ver como é que tá minhas vaquinhas. Dá licença, moço. Mas faz um dia eu construí um parque. Eu acho legal. Parque de diversão, né? Daqui a pouco você tá. Você tá tocando contato com nós dois, tá? Você vai ter que aprender mais, tá? Ouviu o que eu disse, pai? Mais ou menos. Eu disse que daqui uns dias ainda tá jogando no computador. E nós dois, sabe? E aí a gente, né? Tá construindo coisa, nós dois, sabe? Como jogar de dois no computador. No computador joga de dois? O que é? No computador joga de dois? Aham. Uhum. Como é que você sabe? Chamado. Você já viu alguém jogando de dois? Sim. E aí vai dar pra eu e você jogar na mesma hora. Ou deixa a porta aberta, não. Depois o B entra aí. Pode ficar de noite. Eita, específica. Não foi eu. Foi difícil construir isso aí. O granito veio lá da Itália. Pronto, tô com granito. Isso, tudo. Mas que o negócio vai gravar muito não. Acho que ele vai pausar e editar o vídeo. Então tá, tchau. Vendo meu canal do quê? Tchau. Tchau, galera. Não, eu não tô com sede. Se quiser beber água, é só você ir aí no seu filtro, pegar água no seu carro. Essa água aí não tá legal, opa. Cuidado com o meu pé, hein? Tá muito sujo, não tá? Tá, muito sujo. Muito sujo. Será que são os cachorros? Os cachorros que estão deixando bem sujo? Ah, não, é a casa do gosto. Então eu preciso estar tomando minha bicicleta aqui e vou pra cima. Sua bike também tá ficando aí, né? Não, tem um cachorro aqui não. Agora vai ser a primeira vez que vai ser a sua máquina. A primeira vez que eu tô falando aqui, só eu. A cara do Screw. Oi, Screw. Que cara é essa, Screw? Tá com medo de água, é? Você correu da água, é? O Screw correu de água, fugiu de água. A cara de se envergonha, ué. Vamos lá, ué. Vamos lá, você não quer ir, não? Vamos lá tomar um banhozinho? Aquela água? Que nada, né? É do... O Scrooge não quer vir, não. Ele tá com medo de água. Acho que se você cantar, não tem problema, não, ué. Também porque você vai estar cantando no inglês em Bromation. É, mas a melhor você também. It's in my Bromation. Tá muito sujo. Eita, essa água tá acabando, mas não demora mais. Não demorou.
Vocês vão ver. Ah, igual aquele pingador quando coloca na planta. Coloca aqui, ó. Ele fica pingando algo que você... Interessante. Isso aqui, pra que serve isso aqui? Acho que é a vasilha. Completa aí. Completa, completa de água. Ah, não é de água, não? Não, não, não. Ah, tá. Tá chovendo! Ei, joga essa chuva pra cá. Não, parece que eu tenho que morar aqui, ó. Ô, Zé, olha pra mim. Ó, lá vem aqui. Vem aqui, bota aí, menino. Vamos. Desligou a bomba? O que que você fez aí? Liguei. Ah, tá. Por isso que parou de sair água. Do. Tchau.